Estádio do Flamengo, agora vai sair. Pra vocês, antes. Vamos ter estádio. Causada, pô. Eu vou aqui enganar vocês, eu, Flávio Bolado, que sou a voz de vocês. Pô, toda vez que o Flamengo perde ou é eliminado de alguma competição, volta o assunto estádio Flamengo. E grandes influenciadores do Flamengo compram a ideia pra quê? Pra enganar vocês. Porque eles recebem informação da diretoria. Uns são amigos do Landinho, do Braz. Fala que não é, mas é. Entendeu? Irmão, toda vez esse assunto... Ah, saiu no Globo. Saiu no GE. Não quero saber, irmão. Só vou acreditar quando vier assinado. Ali, tá assinado, comprou. É teu. É do Flamengo. Fora isso, irmão. Toda vez... Ó, com o Vitor Pereira. Toda vez, toda eliminação. Perdeu o Mundial. Outro dia, assunto estádio. Perdeu a Recopa. Outro dia, assunto estádio. Perdeu a Supercopa. Outro dia, assunto estádio. Agora fomos eliminados da Libertadores. Tava demorando pra ver o assunto estádio de novo. Ah, porque a Caixa tá liberando. Vai ser sócio do Flamengo. Vai pegar uma parte da bilheteria, venda de jogadores. Ah, porque tá dependendo só do aval do Lula. Ah, toda vez é isso. Quero muito que isso aconteça. Sou o primeiro a pedir isso. Mas só vou acreditar no dia que assinar. Fora isso, é balela e é conversa. Tamo junto. Flamengo é a voz de vocês.